Então, o óleo de gergelim, o óleo de sésamo, é um dos principais óleos do Ayurveda, principalmente pela sua capacidade desintoxicante e pela sua capacidade nutritiva também. Então, no Ayurveda, existe assim, uma percepção de que muitas das coisas que são nutritivas não são desintoxicantes, e muitas das coisas que são desintoxicantes não são nutritivas. Não é muito comum você ver esses dois atributos andarem juntos. O óleo de gergelim é altamente desintoxicante e também fortemente nutritivo. Então, isso é uma combinação bem importante para os vatas, porque você fazer qualquer programa de desintoxicação para vata normalmente é um grande desafio, porque ele não está normalmente apresentando uma capacidade de resistência para enfrentar o estresse que são os programas de desintoxicação mais profundos e mais consistentes. Então, o gergelim, ao mesmo tempo que scrap, que de alguma forma tira as toxinas, ele também, em algum grau, tonifica para levar o cara até o final da aventura. Assim. Então, ele tem esse aspecto de ser muito nutritivo e também ele tem uma capacidade muito grande de tonificar o cérebro da pessoa e tranquilizar ela. Então, isso é um aspecto fundamental também para os programas de intoxicação, porque aquilo dali mexe um pouco com a fisiologia da pessoa e é importante ter essa capacidade de deixar a pessoa assim mais aterrada e mais tranquila, tá? Ele vai muito fundo no sistema da pessoa bem rápido, porque ele tem essa capacidade penetrante muito grande e ele é ótimo para todas as dores articulares e para todas as fragilidades ósseas, para todo o agravamento de vata no geral, tá? Então agora a gente vai fazer o de vata pita. O de vata pita tem uma particularidade que ele quer ser nutritivo, mas ele também já não pode sair esquentando a torta e a direita. Então, em vez do óleo principal ser o gergelim, como foi no caso anterior, isso irritaria um pouco uma pessoa de constituição que tem um pita um pouco mais exacerbado. Então, bala ashwagandha é ótimo para tonificar a musculatura. E os vata pita, no geral, são aqueles que querem ficar fortinho, não consegue, vai na academia, mas não dá jeito. E aí a gente dá uns banhos de bala ashwagandha neles, põe antes para comer a ashwagandha e tudo se resolve rapidinho, tá? Então a base daqui desse vai ter esse óleo de amêndoa doce e a gente vai botar agora esse bala ashwagandha que no Ayurveda é o óleo dos campeões. Lutadores, praticantes de arte marcial, dançarinos, tudo isso na Índia, aqueles caras que ficam dias e dias dançando em festival, cara, é movido a bala ashwagandha. Esse daqui realmente é assim, o desenvolvimento maior do Ayurveda assim, de dia a dia para você manter a tua musculatura em dia com uma saúde de touro, ok? E a gente vai botar um pouco de girassol também nessa época para não ficar uma coisa que esquenta. Antigamente a gente usava mais oliva numa época mais fria, mas agora não. Agora é girassol para não agravar o pita da galera. Então a gente limpa o frasquinho assim. Pode ficar tranquilo que depois de um tempo você pega a prática e faz isso de uma forma mais confiante. Então, limpa aqui o finalzinho. Aí a gente dá uma olhada aqui, tem quase 500. E eu vou botar um pouco de germe de trigo também, que vai dar mais um gás na musculatura da galera. Ok? Então, tá aqui. No geral, é bom botar um pouco mais de óleo aqui, deixar aqui para pegar esse último restinho, que é bem poderoso, tá? No Ayurveda, todos esses restinhos são super valorizados. Então, botar um pouco mais de germe de trigo. Esse daqui tá lotadaço ainda. Um, dois, três e... aí torce no final, galera, para não ficar sujando. Olha uma beleza, quando fica na parte de fora, gruda, vira uma cola, uma beleza. E quando for lavar esses vidros, é bom botar numa água fervendo quente para tirar os rótulos, ficar bonitinho assim. Dá uma chacoalhada e respira fundo,
põe teu foco no lugar certo e mantém a sua respiração em dia. Inspire, expira. O seu foco aonde está entrando o óleo, não de onde está saindo, tá, galera? A tática aqui é ficar olhando para onde o óleo está caindo, não de onde ele está vindo. Ele com certeza está vindo ali do liquidificador. Você pode deixar teu olho no lugar onde ele tem que entrar. Então, aqui, fechamos mais um óleo, o óleo de Vata Pitta, tá? E a gente vai falar um pouco sobre esse óleo de amêndoa doce, que é um dos óleos comercialmente mais fáceis de achar, o que é bom. É normalmente vendido a um preço meio estratosférico, né? O ideal é quando você passa a conhecer o Ayurveda e dar a importância devida aos óleos, você passa a comprar óleo em meio litro, um litro, essa história de ficar comprando óleo a 60 ml. Ou você é mega milionário, ou você não tem muito amor ao seu dinheiro. Então, o óleo de amêndoa doce é muito bom para vata, mas não se deve tanto cozinhar, o gosto dele não fica tão bom. E ele é muito bom para a parte de tosses e coisas assim, tanto nos pulmões quanto os rins, que são onde os vatas são mais afetados, no geral, né? Os ossos e a cabeça também, mas ele tem uma coisa que torna ele comercialmente interessante, que é que ele não dá a sensação da pele ficar oleosa. Então, isso por isso que as pessoas vendem tanto óleo de amêndoa, tá? E ele tem esse aspecto de tonificar a musculatura, sem esquentar tanto, que é bom para o Vata Pitta. E ele também tem uma sensação de um pouco de leveza, não é, não é tão pesado quanto o óleo de gergelim, tá? Então, agora a gente vai passar para o óleo de Vata Kapha, que é o para a galera que assim, sente muito frio. Né? O pessoal Vata e o Vata Kapha são os que mais sentem frio. Então, esse daí a gente pode ter assim, menos receio de jogar óleo de gergelim. O óleo de sésamo a gente já falou, então a gente vai passar ele um pouquinho mais tranquilo. Esses óleos daqui, eles têm um litro praticamente, esses grandões. Então, botar aqui, o que vai acompanhar esses daqui é o Narayanan Thailand. Que ele tem um papel de ser um pouco doce, mas o que a gente quer aqui fundamentalmente é diminuir a ansiedade da galera. Os Vata Kaphas acabam sendo assim extremamente inseguros na sua personalidade. Isso vira e mexe e gera uma compulsão nervosa. Se tem uma galera que assim normalmente sofre com compulsão nervosa de comida, são os Vata Kaphas e os Kaphas Vatas. Os Vata Kapha é mais por insegurança e ansiedade. Os Kapha Vata, esse daqui bateu a tampa, ó, que beleza. Esse daqui. Os Kapha Vata mais por, como é que se diz isso? Insegurança emocional? Não, é carência emocional, carência afetiva. Foi. Animação. Põe a pinta pra fora. Aí agora a gente vai usar esse Narayana Tara, principalmente por esse efeito que ele tem no sistema nervoso, né? Narayana, entre outras coisas, significa sistema nervoso. Um, dois, três e... Beleza, bonito, bonito. Esse óleo daqui, ele é basicamente feito à base de Shatavari, que nessa mistura com gergelim fica boa pra Kapha também. O óleo de Narayana Tara só pra Kapha é uma coisa meio arriscada demais, mas assim, sendo Vata Kapha, não tem tanto problema. Porque o Vata vai curtir aquilo dali. Bom, deixa eu ver, esse gergelim aqui já acabou. Vamos pegar agora um gergelim aqui. Um, dois, três e... Ah não, limpa aqui. E aí o legal é que a gente vai vendo assim, conforme eu vou falando, meu Vata vai agravando e minha precisão nos potinhos vai diminuindo. Chega no último, lá no décimo, a situação já está animadérrima. Bom, então agora estamos fechando aí esse que é bom para a galera
aqui tem, como a minha madrinha diz, boca nervosa. Chega umas 4 horas, a geladeira ou então a pastelaria é ataque! Bom, então aqui fechamos 500ml do que vai ser esse tranquilizante, mas também sem ser muito pesado demais. Então inspira, expira, vamos nessa. Bonito, né? Lindo. Meio douradinho. O que, que são esses restos que ficam? Então, essas partes condensadas é porque esses óleos têm muita erva dentro. E conforme eles ficam sem mexer durante meses na prateleira, ainda que a validade dele não seja de anos, ele começa a dividir em fases. Então é bom sempre ter um paninho assim, caso vaze um pouquinho. E depois a tática é passar um papel contact aqui, assim, ó. Que aí ele, mesmo que vaze o óleo, ele mantém a identificação funcionando. Ok? Então assim, agora a gente falou um pouco sobre dois óleos. E a gente vai para um próximo vídeo para falar do óleo de pita. Ai, que bom. Bota aqui esse junto. Tchau. Bota aqui junto. Oi? Vamos botar ele lá. Shanti.